Oi, meus amigos, tudo bom? Espero encontrar vocês na Santa Paz. É um prazer novamente estar aqui com vocês para compartilhar mais um vídeo. E esse vídeo hoje a gente vai falar a respeito do Manual do Usuário. Por favor, fiquem até o final. Eu sei que vocês muitas vezes não têm tempo de ler o manual, ou às vezes o manual não está sempre à sua mão para você ler como funciona ou ver as características técnicas da caçadora. Então nós resolvemos fazer um vídeo manual do usuário. Então a gente vai fazer um vídeo de tudo que tem no manual e depois a gente vai fazer também algumas dicas para vocês que vocês vão gostar, tá bom? Vamos lá então? Bom pessoal, como todo mundo já sabe, esse é um produto que só pode ser vendido para quem é maior de 18 anos, tá bom? Então é uma arma de ar comprimido, ou seja, isso aqui pode causar a morte ou até mesmo ferimentos graves, tá bom? Até num raio de 550 metros já foi constatado que o chumbo chega nessa distância, então pode às vezes causar uma lesão no olho, numa orelha, num braço. Então muito cuidado quando você estiver usando um produto desse, porque é uma arma. A curta distância, literalmente, ela é capaz sim de matar. Então, por isso que ela só é vendida para maiores de 18 anos. Ou seja, você com 18 anos, você é responsável pelos seus atos, você é responsável pelo que você faz, então você deve tomar cuidado com você e com pessoas à sua volta, tá bom? E até mesmo animais. Então, a responsabilidade da utilização de uma arma de ar comprimido é exclusivamente sua, do usuário, ok? Isso aí é uma das coisas mais importantes que tem para falar a respeito de armas de ar comprimido. E com mais cuidado ainda a caçadora, porque é uma arma de ar comprimido de altíssima potência. A caçadora é uma arma de ar comprimido estabelecida na categoria de PCP, ou seja, um cilindro que funciona como reservatório de ar comprimido. O próprio nome fala ar comprimido, ou seja, só pode ser utilizado ar para abastecer ela, nada mais além de ar. Também uma outra recomendação é utilizar apenas chumbinhos ou chumbos para armas de ar comprimido, ok? Isso também é uma recomendação nossa. A caçadora é uma arma de ar comprimido de comprimento de 1,04 m nessa configuração. Com esses acessórios, ela pesa 3,4 kg, ou seja, um bipé fora grip, supressor sobre cano, mais a alça e massa de mira, ela pesa 3,4 kg, ok? Ela, no estágio máximo, ou seja, no segundo estágio, com a potência máxima, com o cilindro abastecido em 250 bar ou 3.600 psi, ela é capaz de atingir 400 metros por segundo com chumbo de 1 grama. Isso pode variar de acordo com a temperatura, umidade e vento, ok? Mas já foi cronografado que 400 metros por segundo com chumbo de 1 grama ela é capaz de atingir com essas especificações que eu acabei de falar para vocês. A caçadora é uma carabina que tem trilho superior de 20 mm Picatinny, embaixo também tem um trilho Picatinny também de 20 mm, aonde você pode instalar vários acessórios que você desejar, sempre tomando cuidado em escolher acessórios que tenham essas medidas, tá? De 20 a 21 mm no máximo. Então você consegue equipar ela com muitos acessórios, inclusive esse bipé é um acessório que usa trilho de 20 mm, ok? Você pode colocar lanternas, lasers e muito mais. Essa arma é equipada com um cano de 5.5 mm de 19 polegadas, ou seja, o cano dela vem até aqui aproximadamente, tá? Ela é monotiro, ou seja, você consegue colocar apenas um chumbo por vez. Você coloca um chumbo, puxa, efetua o disparo, arma novamente, coloca e efetua o disparo. O rendimento dessa arma pode variar de
20 disparos a 10 disparos, dependendo da maneira que você utilizar o estágio, primeiro ou segundo estágio, tá bom? Nesse modelo em especial, que é um modelo completo, acompanha alça e massa de mira com fibra ótica, que você consegue fazer o ajuste de lateralidade e de altura. A recomendação do fabricante é que seja utilizado no máximo chumbo de 1,2 gramas, tá? Essa é a recomendação do fabricante do cano. Porém, quando o cano chega para a gente faz um retrabalho no cano, ou seja, faz uma escareação no cano, um ajuste no cano, no qual você pode usar chumbos pesados tranquilamente, ok? Mas o fabricante do cano recomenda ser usado chumbos de no máximo 1,2 gramas. Atenção, pessoal! Recomendamos sempre a utilização de óculos de proteção para quem vai atirar e para pessoas que estejam à sua volta. Se tiver mais gente à sua volta, é recomendado que você utilize óculos de segurança, porque o chumbo pode ricochetear, bater no local e voltar em você, ou mesmo apenas um fragmento, e causando lesões ao seu olho ou ao olho de alguém que esteja ao seu lado. E são recomendações também incluídas no manual do fabricante. Outro detalhe importante que você deve preocupar, sempre se preocupar com a sensibilidade no gatilho, o ajuste. O gatilho não pode estar sensível demais, porque ela pode disparar sozinha. Modificações no produto. Qualquer modificação que você fizer nesse produto, você pode correr em risco de causar dano a você e a pessoas à sua volta. Então, toda vez que você fizer uma modificação no produto, tome muito cuidado, tá bom? Muito cuidado com qualquer tipo de ajuste. Nós não nos responsabilizamos por modificações no produto. Toda vez que você for fazer algum tipo de modificação, algum tipo de manutenção, você deve retirar o cilindro da arma para que evite qualquer tipo de acidente. Nunca exceda a pressão máxima do cilindro. Esse cilindro, ele foi projetado para 250 bar no máximo. Então você nunca deve exceder essa pressão do cilindro, ok? Para quem não sabe, 250 bar é igual a 25 MPa, que também é igual a 3.625 PSI. Pessoal, vamos à utilização da carabina caçadora. A carabina caçadora, ela possui uma rosca aqui e uma rosca aqui na armação dela, no frame. Você vai pegar, colocar aqui o cilindro, vai rosquear. Você vai rosquear aqui, tá pronto. Uma chave 2,5 milímetros. Tem um furo aqui na alça e massa de mira que dá acesso ao parafuso da armação. E você vai apertar aqui o cilindro, tá bom? Você já não consegue mais soltar, tá apertado, tá travado. Não precisa arrochar não, tá bom? Para que serve esse parafuso? Para que não fique mexendo aqui o cilindro. E também para quando você precisar fazer uma revisão, uma manutenção no cilindro, você aperte aqui, o cilindro sem ar, ele vai sair o tubo e a válvula vai ficar na armação, tá? Então você vai tirar aqui, o tubo vai ficar na armação. Mas vamos à utilização correta da carabina caçadora. Toda carabina caçadora acompanha um bico de encher, igual a esse, com engate rápido. Numa extremidade tem dois o-rings, duas borrachinhas, na outra extremidade tem engate rápido. Para que serve isso aqui? Para evitar que dê fuga de ar na hora que você estiver enchendo. Então você vai verificar aqui, no caso dessa aqui está com 150 bar, mas vamos completar ela. Então você coloca-se uma gotinha de óleo aqui para não danificar o o-ring, que tem um furo que você utiliza para abastecer o cilindro e que tem a tampinha, tá? Então você gira aqui a tampinha para você ter acesso ao furo e vai colocar o bico de encher aqui, ok? Colocou o bico de encher, você vai pegar a sua bomba manual,
ou seu cilindro escuba ou seu compressor que vai engatar aqui. Geralmente as mangueiras desses equipamentos, eles têm engate rápido fêmea. Então você vem aqui, coloca o engate rápido fêmea aqui e enche a sua carabina. Depois que a sua carabina estiver cheia, você não pode puxar isso aqui. Porque se você puxar, ele vai estourar esses dois O-rings. Então o que você tem que fazer? Tirar o ar que está dentro da mangueira. Como que você tira esse ar? Na bomba, no compressor ou no cilindro-escuba tem um exaustor, que o pessoal chama de vento. Você abre, ele esvazia o ar da mangueira e você pode retirar o bico de encher ou desengatar o engate rápido. Podendo, você pode deixar aqui também o bico de encher aqui. Não tem problema algum, tá? Eu sempre consigo deixar o bico aqui, que é mais fácil de você encontrar ele. Geralmente o bico acaba sumindo, tá? Então você deixando aqui, você sempre sabe que o bico está aqui. Então não tem problema algum. Como você vai testar a trava de segurança? Ó, aqui a trava de segurança é uma trava de segurança manual, ou seja, você que tem que utilizar ela, você que tem que acionar ela. Como que eu sei se ela está funcionando ou não? Se eu levar aqui a trava de segurança para esse lado, ela está travada. Eu não consigo armar. Ó, eu não consigo armar. Então, se você não tiver conseguindo armar a sua carabina, acontece que ela está travada. Se eu puxar para lá, para o outro lado, ela está destravada. Ó, já consigo movimentar o bridge, ok? A caçadora hoje ela é composta de dois estágios de potência. Média e alta potência. Então vamos lá para a gente testar. Ó, empurra aqui uma vez, baixa potência. Você coloca o chumbo, puxa para trás, trava ela, está travada, ok? Ó. Pode puxar o gatilho que ela não vai disparar, tá? Destravada, olha só, eu vou segurar aqui, ó. Ó, vou segurar aqui e ela vai disparar, tá vendo? Isso aqui é para desarmar ela, tá bom? Tá destravada, segurei aqui, ó, ela vai vir, ó. Você viu que veio para trás? Então, é assim que você desarma. Tá armada, puxa o gatilho, está desarmada, está destravada. Toda vez que você for fazer esse teste, você deve sempre apontar a arma para o chão ou um local seguro para evitar qualquer tipo de risco. Às vezes você pode estar com um chumbinho aqui dentro e causar algum dano a você ou a outras pessoas ao seu lado, ou mesmo danos materiais, acertar a sua geladeira, acertar a sua televisão, tá bom? O gatilho da caçadora é composto por ajuste, mas esse ajuste é um ajuste muito simples, é só para não ficar fazendo barulho. Pode ver que a minha aqui, ó, ela não faz barulho, tá bom? Como que é feito esse ajuste? Tem um parafuso aqui, então você vai armar ela e vai ver aqui, ó, como que está aqui o gatilho, ó. Se eu soltar, o gatilho está tendo essa folga, ó. Agora eu vou apertar para perder essa folga, ó. Estou fazendo isso com a mão, tá vendo? Ó, parou o barulho do gatilho. Esse parafuso é mais para parar o barulho do gatilho do que para mexer na sensibilidade, porque o gatilho da caçadora já é sensível. Você não precisa apertar ele muito não, porque se você apertar ela vai disparar. Quer ver só? Ela disparar? Vou deixar até o bridge aberto aqui para disparar, quer ver só? Se você for ficar apertando demais, ó. Susto, né? Disparou, né? Tá vendo? Quando você aperta demais esse parafuso, você não consegue acionar a trava de segurança. Ó, eu não consigo mexer a trava de segurança para lugar nenhum. E ela está disparando sozinha. Não consigo nem armar ela, tá vendo? Ó. Ó, tá vendo? Então, muito cuidado a hora que você vai fazer o ajuste de sensibilidade do gatilho. Eu geralmente deixo apenas para ele parar de fazer o barulho, tá? Ó, agora não faz mais barulho e eu consigo acionar a trava de segurança normalmente. Curiosidade: se você usar 250 bar pressão no cilindro, você deve usar o segundo estágio, ou seja, primeiro, segundo estágio. Por quê?
Se você deixar no primeiro estágio, ela não vai abrir a válvula completamente. Então, no segundo estágio, você abre a válvula completamente e você consegue 3 disparos em altíssima velocidade, que é de 400 metros por segundo. Se você colocar no primeiro estágio, ela não vai te dar esse valor, porque a válvula não vai abrir completamente. Então, o que que acontece? Você deve usar, quando ela estiver com 250 bar, 3 disparos que vai cair para 200 bar, aí você usa o primeiro estágio até 100 bar. Chegou em 100 bar, você abastece novamente a sua carabina. Nunca deixar cair abaixo de 100 bar, porque você não tem nenhum rendimento de tiro, você não tem nenhuma força no tiro, então não compensa você utilizar e fica mais fácil para você encher o seu cilindro. Porque você completar o seu cilindro com ar é muito mais fácil do que você encher do zero até 250 bar. Vamos falar de outro ajuste da caçadora. A alça em massa de mira é presa apenas por um parafuso. O segundo furo que tem aqui é para você acessar o parafuso do frame, o parafuso do cilindro. Então aqui não tem parafuso, tá? O parafuso ele fica no segundo furo aqui, ok? E ele tem ajuste de altura e de lateralidade. Aqui na frente é onde fica a massa de mira, são 2 parafusos, ok? Outro detalhe também é o ajuste, pessoal, de potência. O ajuste de potência sai daqui da CO2 Brasil com um pouquinho, ó, dá mais ou menos uma chave aqui do martelo encostar na boca do cano, que é o melhor força e melhor rendimento. Se você quiser aumentar um pouquinho mais a força, você vai soltar esse parafuso aqui. Você solta e coloca o martelo na boca do cano, então você vai ter média e alta potência. Não adianta você colocar mais para cima, porque você não vai ter ganho de velocidade e ganho de precisão, tá? Então, o máximo que você chega é aqui. Ou, voltando para o estado original aqui da caçadora, que é um pouquinho aqui, mais ou menos 4 milímetros abaixo do cano aqui, ó. Essa é a configuração original que sai aqui da CO2 Brasil, ok? O cano original da caçadora é fosfatizado. Por que que é fosfatizado? Para você poder pegar com a mão aqui, não vai oxidar, não vai criar ferrugem, não vai criar nada. Tanto é que eu já mexi muitas vezes nessa carabina e nunca precisei limpar. Continua ainda sem nenhuma marca de ferrugem. Pessoal, garantia. Prestem bem atenção. Nós damos garantia de 3 meses contra defeito de fabricação para qualquer peça estrutural da carabina. Por exemplo, alça e massa de mira, nós não damos garantia de 3 meses, que pode derrubar no chão e quebrar. No caso aqui do bipé, pode cair no chão e quebrar. Mas estruturalmente falando, da carabina, nós damos 3 meses de garantia. Ou seja, a gente pode recolher a carabina e fazer a manutenção sem custo algum para o cliente. A partir de 3 meses, nós também damos a manutenção, damos a garantia, porém não cobrimos frete. Frete para vir para a gente e frete para retornar são por conta do cliente. Então o que que acontece? A garantia é maior que 3 meses, tá? É maior que 3 meses, porém nós não pagamos frete de nenhuma espécie, nem transportadora, nem correio, nem nada. Enquanto tiver nos 3 meses de garantia obrigatório ou de lei, nós pagamos os fretes. Se for um defeito estrutural, não um defeito de ajuste. Então, na verdade, você vai ter sempre a garantia nossa, porém a gente não paga fretes. É o único inconveniente nosso da gente não aumentar a garantia até para 5 anos, porque o cilindro, nós poderíamos dar garantia dele 5 anos tranquilamente, mas por questão de frete, a gente não consegue aumentar a garantia, tá bom? Mas se um dia você tiver um problema na carabina e falar assim, ó, queria que vocês ajustassem a carabina pra gente, não tem problema, pode mandar a carabina pra gente, a gente faz o ajuste da carabina, só que a gente não cobre frete. A nossa única razão de não dar garantia de 5 anos nessa carabina é questão de frete. Quanto aos ajustes,
de potência, ajustes, assim, gente, se você não furar ela, se você não esmerilhar ela, se você não ficar mexendo, martelando, dando uma retada, ela não vai quebrar. Nunca vi ninguém conseguir quebrar uma caçadora fazendo apenas ajustes. Então, não precisa ficar preocupado em ajustar. Ajustar é uma coisa que todo mundo gosta de fazer, eu gosto de fazer, tenho certeza que você gosta de fazer também. E ajuste não quebra, tá? Ajustar a válvula aqui, ajustar martelo, ajustar supressor, não quebra, tá? Agora, se você fizer um ajuste errado, aí pode ser que danifique alguma coisa, mas é muito, muito difícil. Pessoal, espero que tenha gostado desse vídeo manual. Eu acho que eu lembrei de tudo. E estamos aí. Muito obrigado e até a próxima. Valeu!